Salve galera, Douglas Bullet na área com o primeiro vídeo aqui do canal de Um Down, beleza mano? Acabou de lançar aí galera, esse novo game aqui de sobrevivência vai estar disponível aí para download na descrição ou só pesquisar na Play Store, tá? Eu baixei aqui a versão de computador, tá? De PC, e eu selecionei um servidor aqui, tá? Aparentemente não só tem esse servidor para a gente poder estar utilizando. E vamos ver se a gente consegue estar jogando junto, certo? Vamos ver aí as primeiras impressões do jogo, tá galera? Já criei a conta aqui, adicionei da Google mesmo, certo? E vamos ver aqui, ó. Tá, já tá carregando. A imagem bem legal, tá, mano? A gente vai gravar umas gameplays aí, a primeira, a segunda, tá? A terceira gameplay aí, o início do game, e vou deixar a playlist completa aí na descrição, pra você que tá iniciando aí, você pegar desde o início, tá? Como que ele funciona aí o jogo, beleza? Aqui é a seleção de personagens, galera. Espero que a música não esteja tão alta aí, pra mim parece que tá um pouquinho, tá? Beleza? A seleção de personagens, esse aqui é o primeiro personagem, né, galera, que a gente tem aqui. Beleza? A menininha, galera, olha aí, estilo casquinha, né, galera, beleza? Olha aí, a outra personagem, então a seleção, ela é bem variada, bem legal, gostei, tá, mano? Beleza, ó, a arma ali, tudo mais, a jaqueta, tá? Então, em cada personagem dele tem o seu estilo bem legal, tá, beleza? Vou mostrar pra vocês aí, e já considere também deixar o likezão, né, velho? Se você apoia novos vídeos aí deste game aqui no canal, beleza? Tá, então a gente tem esses aqui, a seleção de personagens e tudo mais. Eu vou selecionar o primeiro aqui, tá, galera? Certo? E vamos colocar em seguinte, tá? O jogo, ele tá todo espanhol aqui. Depois a gente vê se a gente consegue tá mudando, tá? Então aqui a gente tem a performance, né, do personagem aqui. Quer dizer, a performance não... a face, né? Beleza? E olha aí, galera. Deixa eu ver se dá pra... Ó, e dá pra... Ó, bem legal, tá? Só que aqui a gente vai focar no rosto, beleza? Vamos selecionar aqui um mais, assim, digamos, parecido comigo, né? Que tem cabelo grande, né, cara? Deixa eu pegar aqui, cadê? Aqui, ó. Cabelo grande, não tem um gigantesco, não? Não, cara. Meu cabelo é gigantesco, tá, mano? Tá só essa cara feia, tô que não gostei não, mas tudo bem, beleza? Deixa eu selecionar um aqui, galera. Beleza, galera, então eu escolhi esse daqui, né, que no mais ou menos parecido aí, digamos, e que devemos a seleção aí de jaquetas, né? Essa daqui mesmo tá bacana, né, galera? Ó, eita, pega! Caraca, galera! Beleza? Essa aqui é bem legal, hein? Gostei dessa daqui, ó, vamos ver essa outra aqui, tá? Da hora também, tá? Havaianas... Não... Não... Beleza? Eita, pega, galera, esse aqui é comprado, esse aqui, né? Não é possível. Vamos selecionar essa daqui pra ver, tá, galera? Acessórios. Nenhum. Esse daí. Não. Esse aqui ficou legal. Esse aqui é o quê? Ah, na orelha, né, galera? Mas adorei esse daqui, ó. Cadê fundo? Assim. Tudo faz, né, galera? Ação, tá? Aqui temos azul com uma moto, né, galera? Monstro. Eita, pega, galera. Vamos lá. Aqui o passarinho. O passarinho. Olha lá. É o corvo. É o Rick dois corvos. O Rick dois corvos. Beleza? Brau, pá. Eita, nós. Esse daqui. Granada. Pá. Eita, pega, doido. Tá, seguinte, que é isso aqui? Ah, o tamanho do... Aí! Tamanho do personagem aí, casquinha! Olha... Ah, não, é pros lados. Eu ia falar aí, casquinha, você, finalmente aí, mano, você vai ficar gigante, né? Pelo menos no joguinho, mas aí pode só pros lados aí, ficou embaçado, né? Vamos lá, então. Ah, agora tem tudo... Pera aí, galera, então tem tudo uma... Agora, como mudar aqui, tá, galera? Deixa eu ver aqui. Deixa eu mudar essas coisas aqui pra ver. Ah, entendi. Vamos avançar isso aqui, galera. Deixa eu ver. Galera, aqui a gente tem aqui, então, ó. Pelo que eu pude analisar, ó. Novos estilos aqui, tá? Olha aí, ó. Beleza? Esse aqui parece que ele tá um pouco maior, esse cabelo aqui, né? Eu vou selecionar este daqui, beleza, galera?
Agora só não entendi por que tá com essa roupa aqui, tá? Beleza, deixa eu colocar agora pra cá. Ó, tá vendo? Tem uns pouco. Tem mais. Aqui então você pode selecionar um personagem lá na frente. Tá? E aqui você pode estar escolhendo aí o cabelo dele normal, beleza? Isso daqui também, ele, como é que ele tá? Tá? Aqui são as roupas que a gente tá utilizando, tá, galera? Eu não entendi por que sumiu isso daqui, que estranho. Beleza? E vamos entrar no jogo, tá? Então ele tá desse jeito. Ó, ficou bem bacana, né, galera? Será que dá pra salvar ali? Ó, tira essa parte aqui de fundo, tá? Então vamos lá. Desse jeito assim mesmo que a gente tá. Apareceu ali verificação de identidade. É, acredito que seja pra você colocar a sua idade. Eu coloquei a minha idade e entrei. Beleza? 32 milhões de anos aí, beleza? Agora vamos lá. O Nequetestrefista tá tudo em espanhol, tá, galera? Monstro, hein? Caraca, o carro da hora, hein, mano. Toma. O cara tá, olha. E agora? Pera, deixa eu já ficar preparado aqui, galera. Tomou. Caraca, tomou. Ah, olha o tanto zumbi. Monstro! Eita, pega, galera! Deixa eu ver se tá gravando normal aqui. Tá sim, galera. Beleza? Tá, então aqui, ó, já tá tudo configurado. Beleza. Caraca, da hora. Ah, galera, eu falei... Mano, eu falei que eu não ia gostar desse game aqui. Mas não tá... Não é nem pesado. É nem pesado. Nossa, cara. No PC parece que é mais da hora de jogar. Novo objetivo... Abandonar a praia? Então simbora, galera, como é que faz pra correr? It's getting dark. This place will be crawling with zombies any minute. I should go. Certo. E abaixa. Aqui. No meu caso é o shift. Caraca, no PC é muito louco de jogar, galera! Weapons and meds. Might be able to find something in a gas stop. Caramba, eu retiro o que eu disse, mano. Eu acho que eu vou trazer bastante gameplay aqui, hein? Nossa, que da hora, cara. Mano, a configuração tá tudo certinha. Gotta be careful. Hopefully it's safe in there. I'm not in the mood to get hurt right now. E agora, o que eu vou fazer aqui? Como é que eu faço pra pegar a arma, galera? Ah, já tá comigo. Beleza? Não dá pra mirar, tá? Venha quando eu sou da... Toma! Não tá me vendo não? Toma! Ah, moleque! Need to find some. I hope the scavengers haven't cleaned this place out yet. Deixa eu aumentar um pouquinho mais o som aqui. Pera aí. Aí. Não, sai desse. Vamos lá. Curtindo, hein, galera? Opa, a movimentação tá muito rápida aqui. É a sopa. Sopa pra nós. Ah, tá vazia.
meditação tá muito rápida, cara. Depois eu tento mudar isso nas configurações. Não tô vendo aqui configurações. Antibodies. These will be useful later. Beleza, tá, galera? Continue explorando. Então vamos lá. Deixa eu ver aqui. Uma nota, tá, galera? Tá, espero que essa informação sirva de algo. 2 dias. É, tá tudo em espanhol, tá, galera? Para completar a espada que está matando. Não creio que pueda, pode carregar na mochila tão pesada, né? Olha lá, aqui tem uma nota. Guarde minha segunda arma, né? Ó, que a munição está do lado. Tá, dá pra gente entender mais ou menos aqui como é que foi, onde que tá, né? Ó, então tá. Vamos seguir explorando. Pegar essa arma aqui que ele acabou falando. Thanks, aqui, né, galera? Ah, será que dá pra pegar mais coisa? Ah, não, né, galera? Não dá não. Bacana. Ele falou aqui que tem uma arma aqui, né? Ah. Eita, onde é que tem mesmo? Tá, bolsa. Deixa eu ver ali. Tem algum comando de... Ah. Beleza. E aqui, tá. Boa, mano! Zombies. Ufa, zumbis. Eita, nós, toma. E como é que atira esse trem? Pera aí, galera. Deixa eu ver onde que... Nossa senhora, eu não sei qual que atira aqui, galera. Eu sei como é... Eita, não vai por aí não, rapaz. Entendeu? O barra pula. Deixa eu ver aqui que tá meio confuso, tá, galera? Deixa eu ver. Ó, aqui não atira. Eita, pega. Deixa eu ver como é que eu faço pra atirar aqui, senão eu vou acabar morrendo. Pera aí. Elimine os zumbis, missão. Vou passar por aqui, tá? É que não tem o botão de atirar? Aí, ó. É, não tem o botão de atirar, tá, galera? Pera aí. Vou ter que ver as configurações aqui, mano. Senão vou acabar morrendo. Carambolas, aí ferrou, tá, mano? Não há veículo. Deixa eu ver aqui como é que faz pra atirar, tá? Aí. Galera, eu subi aqui no carro aqui, ó. Eu com o botão direito. Agora eu tô conseguindo mirar. Tá, agora deixa eu ver se eu consigo atirar. Ah, agora, ué, agora foi. Como é que vai pra recarregar? O R, tá? Beleza? Tá, eu subi no carro aqui, galera. Deixa eu ver se eu consigo... Toma. Beleza? Aê, garoto! Eu entrei em configurações, tá, galera? Aí, ó. Consegui ver ali, tá? Deixa eu ver ali. Olha lá, agora eu consigo, tá? Stay quiet. Tenta zumbis. Tá. Repara a motocicleta, tá, galera? Vamos lá então. Deixa eu. Cadê? Sai correndo. Vamos ver se a gente consegue. Lanterna, vamos por aqui então. Caraca, da hora, mas foi meio tenso aqui agora, tá? Ah, garoto! Eu quero ver como é que eu faço ali, mano. Tem uns comandos que é muito treta aqui, tá, galera? Beleza? Eu tava elogiando aqui. Ó lá, ó os zumbis. Deixa eu ver como é que eu faço aqui pra tá travando. Pera aí. Aí, vamos lá. Depois eu vejo como é que eu faço isso aqui, tá, galera? Toma. Eita, doido. Toma. Toma. Olha essa mira. Toma. Ah, moleque. Os comandos aí, depois a gente vê certinho como é que faz, né? Tá? Então, beleza. Acho que a gente já pegou tudo que tinha direito aqui. A gente nem farmou o local, galera, né, mano? Eu acho que não vai ter mais nada. Não dá pra gente pegar nada no meio do caminho, né? Beleza. Aqui direto o tutorial aqui. O ruim que agora é... Eu mexi ali nas configurações. Pera aí. Ah. Aqui, ó. Eu mexi em configurações, mas agora eu não consigo... Mas clicar ali, peraí. Beleza, então vamos pegar essa motocicleta aqui. Depois eu vejo esse negócio aqui de comando aqui, tá? Pelo PC, né, galera? Beleza? Bora lá, então. Repara, mas já? Foi tão rápido assim, né, velho? Da hora, tô curtindo. Tá, então chegamos no refúgio. Ah, só falta ter um cachorro agora, quer ver?
pega. Calma, jovem. Tô em paz. Responda as perguntas, tá? Show me your pass. Não tem passe nenhum, não, cara. Tá, como que a gente aperta entre? Como é que faz isso aqui, cara? Tá, vamos ver aqui. No, tá. É, não dispare, sou um civil, né? Você não parece like um atacante. Se você quiser entrar no shelter, você vai ter que registrar e ser checked first. Tá? Come with me. I'll take you to the inspection. Eu tô entendendo mais do que ele tá falando do que essa, esse aqui, tá? Ele falou pra eu seguir ele, né? Vamos lá então. Da hora. Aqui, por... A cooperação. Tá? Falar com a Amélia. Welcome to the Raven Shelter. You need to be inspected and registered before you can go inside. Tá. Então, vamos lá. Levanta. Multiple wounds. Were you attacked by zombies? Dr. Michael, please come to the entrance. Someone is wounded. Beleza, tá, galera. Vamos pro outro aqui então, entrando nas filas. Olha os caras falando ali, ó. Pronto, tem um novo objetivo. A new survivor? Don't be nervous. This is the Raven Shelter. You're safe here. Parece Life After. Since this is your first time in the shelter, we need to perform a health and safety check for security purposes. I hope you don't mind. Tá. Claro. Thank you. Oh, by the way, this is Dr. Michael. He'll be in charge of your checkup and treatment. Pronto, então, tá? Olha aí. Vamos falar com o Dr. Michael. Salve, Michael. Hi. Hi. I'm Dr. Michael, and I manage all medical operations in the Raven Shelter. Sometimes I also travel to other outposts to provide medical support. Let me take a look at your wounds. Ellis. Well, nothing serious, just a few scratches. All you need is a bandage and a good night's rest. Good night. Follow me. Follow me. I'll find you a place to rest. Vamos lá. This way. Slow down. I'm not as young as I used to be. Da hora, da hora. Parece um palco de show, mano. Look at this place. Can you believe that at first there was nothing here but a pile of rubble? Ah, só acho que dá pra entender bem. I still remember those days. Kane, Sherry, Catherine, Raven's shelter, a new purpose. There was no farmland or pasture along the river, only wilderness. It was Kane who led everyone to find seeds and livestock. I don't know how many all-nighters Catherine had to pull. Helicóptero, um life after isso aqui, pô. Helicopters up and running. Até um negócio she igual. Might not talk much. But she gets stuff done. We even have a school that Sherry built. She's the principal, and all the children adore her. You can stay here tonight. I'm sure you'll love it. Tem uma casa. Apocalipse zumbi pra ter uma casa. Zoeira. Solid, vamos falar com ele, tá? Caraca! Bonito! Uma casinha dessa aqui pra mim, tá? Beleza? Vou falar com ele aqui. Oh, you'll also need this device. Jeez, I really am getting old. My memory isn't what it used to be. I think I left it in the living room. It's a really cool device. Once you register, you'll be able to check every single thing about your physical condition. In many cases, this device might even be more important than your weapons. Tá bom. It should be on the coffee table in the living room.
Então temos outra missão aqui já, tá, galera? Encontrar o dispositivo, né, ó. Beleza? Vou entrar aqui, ó. Vamos explorar um pouquinho a nossa casinha aqui. Ó, tá chique do urbano, ó, velho. Ó, era bacana. Deixa eu ver o que tem aqui. Beleza? Da hora, hein? Is it from the survival gate? Ah, olha que da hora. What a day. Let me take a bath and get to bed. Refrescado. Tá. Da hora, galera. Gostei disso daqui, hein? Tá, o que é que tem que fazer? Segundo piso, tá. A gente tem que fazer outra coisa aqui, tá? Vamos lá pra cima? Ah, voltou aqui, ó. Voltou o meu comando. Deixa eu tirar essa arma aqui. Voltou meu comando pelo mouse sozinho, tá? Bom, então vamos subir aqui o segundo andar. Cara, tô curtindo, hein, galera? Tô curtindo bastante. O que você tá achando? Curtiu? Deixa aí o likezão pra fortalecer então, tá, mano? Se você assistiu até aqui é porque você gostou, né, velho? Você não vai assistir até aqui se você não gostou, cara. Beleza? Então deixa o like, hein? Tá? Nice. It's been a while since I had a hot bath. Desfruta de um banho caliente. Caliente. Muito bom, galera. Muito bom mesmo. Beleza. Essa cama de cérebro que incomoda. Aqui, ó. A gente vai ter que descer. E as notas aqui, ó. Notas aí. Se vocês quiserem pausar, tá, galera? Tá tudo em espanhol. E aqui eu acho que deve ser pra... Vamos dormir? Pra ver o que acontece. Vai ficar de lá. Dormir profundamente, né? Bom, certo. Finally, a good night's sleep. Boa. Esse aqui? Ventana, pulso, medidor de sobrevivência, né? Consciência, quer dizer. Numbers should be pretty good now. Perfeito, tá bom. My stomach's a little upset. Tá bom, né, galera? O que é aquilo ali? Use o quê? Banho? Nem sei o que é isso aqui. Acho que já fui. Pera aí. Eita, pega. Coloquei aqui pra beber uma água aqui, tá? Beleza? Então é isso, tá, galera? Deixa eu ver ali, ó. Tá falando pra gente fazer mais alguns outros objetivos aqui, tá? Beleza? Porém, eu vou finalizando esta gameplay por aqui, mano. Certo? Olha que legal. A gente vai concluindo aqui o próximo tutorial nos vídeos... por que tá vindo aqui? É o comando, tá? Beleza? Depois você aí, tá? Olha o gato. Ai, que da hora, gatinho. Da hora, gostei. Beleza, que da hora. E tem mais missões aqui pra gente poder tá fazendo aqui dentro da casa, tá vendo, ó? Vamos ver, impressionou. What are all these stains? Sand, grease, mud. Well, I guess my expedition yesterday was pretty eventful. God, I can't stand this anymore. I should wash up. Beleza, tá vendo, ó? Lavar a roupa. Então essas próximas missões aqui a gente já vai iniciar já fazendo essas aqui, ó. Tá vendo, galera? Então tem bastante coisa aqui legal, mano. Brigadão aí. Cara, tô curtindo. A gente vai fazer esse tutorial aí depois, tá? Ó, só esse aqui do mouse aqui que eu tenho que ver depois como é que eu faço aqui pra tá resolvendo esse aqui. Acho que é em configurações mesmo, né? Fica aqui em configurações, tem os controles aqui, tá vendo? Beleza? Deixa eu ver aqui, personalizar. Vamos personalizar, né? Deixa eu ver como que faz pra atirar aqui. Acho que nem tem um botão de atirar. Negócio estranho, né, galera? Beleza? Nossa senhora, tem coisa que tem aqui. Dá pra colocar aqui nada, né? Cadê aqui? Atirar? Cadê o botão de atirar? Não tô vendo nada, não. Fecha esse trem aqui. Sair. Não, não guarda nada, não, né, galera? Beleza? Então, tamo junto. Grande abraço e fui!